seviyordun. Oi, Lê. Obrigada por se inscrever por 2 meses. Mas eu posso ficar escondido. Essa chapinha é muito grande. Coisa. Ocupa todo espaço. Os bonitos eu vou deixar aqui mesmo. Elas ficam. Agora os frasquinhos. Podem ficar isso aqui. Ah.
pode ficar aí. Que você guarda. Faltou mais alguma coisa. Aqui. Pode ser no 4. Dócil. Posso botar foto no quadro aonde que eu vou colocar a foto? Não, é só essa foto. Qual que é o problema? Deu. Álbum de foto. E eu que eu faço com você, fotinho. Tirar todas as outras pela continuada. Continua. Então o problema não é falta de espaço. Por algum. Eu tenho que me livrar dela. Tá no lixo? Posso fazer com você, dona foto? Posso botar lá fora. Posso largar no chão. Ah, que eu tenho que isso. Colocá-la ali. Nova uma coisa, estraga outra. Tá. Agora a foto tá guardada, sei lá por quê.
quarto parecia maior antes. Tá. Puffs, gosto de puffs. De livro grande, lerá tudo. Óbvio, trollzinho, né? Pra poder jogar. Só serve dois. Vou colocar aqui. Essa. Ser branquinho que é diferente. Acho. Pretinho. E aí, Claston? Jogando um TFT, então. Sei lá. Mas treinar daqui a pouquinho já pega a prática de novo. Tá bom. Só um ano e meio. Pouca coisa. Vou recuperar. Livrão. Meu Deus, não acaba o livro. Valeu pela inscrição aí, Claston. Ou melhor, Lê que mandou pro Claston. Thank you.
Ali é mais um pintinho. Tá. Eu vou organizar isso aqui tudo. Ai, não serve. Fica em cima. Pronto. Dois grandões. Isso aí, isso aí. Forminhas. Opa, fechei sem querer. Esses barulhinhos são muito legais. Serve ou não serve o outro? Tá, vai você pra cima, você pra cá, pra cá. Cá. Serve não. Tá.
Agora já tem isso aqui na geladeira. Ai, eu achei que isso aqui era umas forminhas. Isso aqui é ímã de geladeira. Duh. Com certeza que vocês não vão servir se eu tento fechar. Vou puxar. Vou abrir os negócios depois. Mais uma tigela. Vem pilhar? Tá, vem pilhar. Perfeito. Parei. Não serve, não. Só servia com três. Deixa eu colocar as xícarazinhas aqui.
4 partículas. Aí, não sei. Esse foi o primeiro. Ah, eu queria mais caixa. Só ela. Oh. Grande. Deixa isso aqui. Ai, não serve. Na gaveta? Também não serve. Joguei mais um pouquinho. Nossa, as vitaminas estão grandes, hein? Vai ficar de novo. Segue. Feitinho. O que você quer aqui? Mesmo canto. Ai. Com essa disposição, tem muita opção sim.
colocar as coisas no cabide, porque não tem prateleiras. O computador é mais profissional do lado da cama.